peixe, né? É o meu alimento, meu dia a dia, é tudo. Ela me comunica com o mundo. Eu prefiro muito mais pintar do que falar. Tudo que eu penso, tudo que eu sinto, eu coloco na pintura. Ah, é o que eu mais gosto de fazer. Putz, eu amo assim. Mas uma coisa eu sou certa. Eu pinto o que eu vivo. Eu desde pequena eu vivi num outro mundo, assim, à parte, né? Eu tinha esse mundo, mas eu vivia num outro. Eu escrevia muito, escrevia contos. Eu dançava muito em casa. Eu nasci no ateliê do meu pai, Emílio Tuchiban, e eu venho de uma hierarquia de artistas. Tive uma avó bailarina clássica, tive um avô antiquário, minha mãe cultivava orquídea. Eu tenho minha madrinha, que é uma grande pintora. A minha irmã é música, toca viola. O meu irmão também gosta de poesia. Eu não sabia que era pintora. Eu queria fazer psicologia. Aí eu falei, eu vou fazer arte terapia, mas no final eu me encontrei na arte mesmo. Por ser mulher, eu pinto o meu universo feminino e também minhas dores, minhas paixões. Cada momento da minha vida eu pintei, foi um amor, foi uma história. Eu tenho uma coisa com o ser humano, sabe? As pessoas que se aproximam de mim, eu permito que elas entrem no meu mundo e daí elas me inspiram, me dão alimento, me dão aquele gás. Eu gosto de mostrar a poesia do mundo. Eu sou uma pessoa de emoção, então, no fundo, é mais intuitivo o meu trabalho. Eu vejo uma tela branca, às vezes, à noite, eu sonho com alguma coisa, e aí eu me jogo e ela vem espontaneamente, eu não sei nem explicar. E a Verena é assim, ela é minha alma gêmea mesmo, a gente nem precisa falar. A gente fala por telepatia. Cada um tem um estilo completamente diferente, porque ela é muito visceral e eu tenho um pouco mais delicado. Mas, no fundo, se complementa, né? Porque a gente gosta da beleza, da poesia. É complementar, eu acredito. O que eu gosto muito com a minha pintura é que às vezes uma cor, um rosa, chicletes, aquilo, a pessoa sai da depressão, só de olhar para um dourado. Eu sinto que a minha missão é isso, dar alegria para as pessoas, dar com o que eu tenho, que é a minha arte. Eu fico feliz de ter deixado uma marca, as pessoas verem um quadro meu, respirarem, a parte espiritual para mim é importante. Falei do filme do Saramago, que eu fiquei super envolvida, José e Pilar, e que ele fala essa história do continuar-me, né? Quando ele está dando o último suspiro, daí ele fala, não, mas os meus livros estão aqui, né? Vão continuar-me. E meu pai falava isso, então, que eu era a continuação dele, que isso é lindo, que tá tudo, que é isso, né? A vida continua, né? É uma continuação da vida. E nunca deu uma influência para minha filha, ela pegou de mim e continuou.